Clínica Jorge Jaber está montando um trabalho de tratamento de dependentes em crack. Nesse momento estamos chamando de Centro de Recuperação de Abstinência ao Crack, o próprio crack é a palavra, né? E nosso objetivo é não só desenvolver o trabalho na recuperação desses pacientes que são encontrados em via pública e abandonados, mas também desenvolver atividades ligadas à pesquisa universitária junto ao UERJ, também trabalhos ligados à prevenção de crianças para que essas não entrem no mundo das drogas e, naturalmente, também ao ensino. Já temos um trabalho de treinamento de 29 anos para profissionais na área de dependência química. Então, nós temos médicos, especialistas em dependência química, médicos psiquiatras, temos psicólogos, assistentes sociais, enfermeiras, técnicos e auxiliares de enfermagem, conselheiros em dependência química e também socorristas, para que o ambiente seja desescalonado em termos de violência. O socorrista age evitando que surjam situações que possam levar a conflito. O tratamento da recuperação da dependência química constará da aplicação de 12 passos de Alcoólicos Anônimos e Narcóticos Anônimos, juntamente com o tratamento psicológico, farmacológico e um tratamento que leve à mudança no estilo de vida. São três objetivos do tratamento: abstinência completa, mudança no estilo de vida e agregação, de modo que essas pessoas possam, posteriormente, participar de grupos de mútua ajuda. Vocês estão com falta aqui? Não. Não. Mas um vai faltar. Vocês têm falta aí de... Socorrista. Socorrista? Técnico. Três técnicos. Dois técnicos. Um socorrista? É. Tá bom. Então, três técnicos vocês vão ter que resolver. Armando, coordenador de todas as casas. Por favor, coordenador. Uma salva de palmas para Armando. O ideal é que a gente tenha sempre coringas para ter um problema desse, a gente trocar. Em torno de 3 horas da manhã, nós estaremos com uma equipe para fazermos a abordagem desses pacientes, fazendo a triagem para que eles sejam encaminhados, quando necessário, a hospitais clínicos, e aqueles outros que não estejam com alguma patologia física, clínica, eles serão encaminhados para tratamento de internação puramente voltado para a recuperação da dependência química. É possível recuperar qualquer dependente químico. O grande desafio vai ser motivar o usuário de crack que vem da rua, foi recolhido involuntariamente, para a gente poder mostrar para ele que ele pode fazer um tratamento e não voltar mais para lá, porque o índice de retorno é muito alto. Até hoje nunca foi feito nada efetivamente para tratamento. Se recolhe, mas não trata, aí eles voltam. O desafio é tratar e dar um caminho para eles não precisarem voltar para lá. O que não queria ir acaba ficando, se engajando e mostrando que é possível, porque eles vão dar o resultado. Sem eles, a gente não tem resultado. Entendeu? Eles vão para lá e vão multiplicar isso.
Eu acho que pela primeira vez, porque eu nunca vi um trabalho assim. Nunca vi. Trabalho na área há 26 anos, eu nunca vi. Não posso mais parar, eu não posso mais parar, eu não posso mais parar. É possível recuperar qualquer dependente utilizando técnica adequada, tratamento honesto e levando em consideração a individualidade de cada paciente. É por isso que é muito importante a presença do psiquiatra e da psicóloga, que darão ao paciente o apoio necessário no seu aspecto emocional, que não diz respeito somente ao uso de droga. Também é fundamental a presença da assistente social, que vai ajudar este paciente a ser reintegrado na sociedade. O desafio é fazer com que essas pessoas retornem à sociedade de forma saudável, que possam conviver, amar, trabalhar, procriar, serem felizes. Mãos à obra!